O secretário da Segurança Pública, Vantuir Jacini, prorrogou por mais 2 anos o prazo de validade do concurso público para o ingresso na carreira de inspetor de polícia e de escrivão de polícia do Estado. A portaria foi publicada no Diário Oficial da sexta-feira, 18 de março. A ação atende ao Decreto 52.862, de 13 de janeiro de 2016, que suspende pelo período de 1 ano novas nomeações para cargos de provimento efetivo. No entanto, faz uso o artigo 9º, que autoriza os secretários de Estado, no âmbito de suas competências, a prorrogar os prazos dos concursos públicos com validade a expirar durante o prazo de vigência do decreto. Jacini garantiu novamente que todas as possibilidades legais serão utilizadas para que os aprovados que aguardam chamamento sejam incorporados. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.